Bom dia, segunda série. Dia 23 do 7, aula de hoje de literatura sobre romantismo em prosa no Brasil, correção de atividades e revisão sobre os tipos de produção dessa época. Então, vamos lá para a gente estar relembrando aqui. Quando a gente fala do romantismo em prosa, a gente logo pensa que foi a época que se desenvolveram os romances no Brasil. Então, nós dividimos os romances em quatro categorias: os romances urbanos, romances indianistas, romances históricos e romances regionalistas. Logo depois nós vimos que, junto com as produções dos romances, alguns autores ousaram a produzir pequenos contos. Lembrar que nós tivemos até poetas que se envolveram na produção de contos, como Álvares de Azevedo, com os contos Noite na Taverna, e tivemos ainda alguns poetas que ousaram na produção de teatro, como Castro Alves, com a peça Gonzaga e a Revolução de Minas, e o próprio Álvares de Azevedo, com a peça Macário. Entretanto, o teatro romântico, ele só se desenvolve mesmo, só deslincha, vamos dizer assim, chega ao auge com Martins Pena, quando ele produz as chamadas peças teatrais no esquema de comédia. Nossa, tá tenso hoje, hein? No esquema comédias de costumes, ou seja, crítica social de temas cotidianos, de assuntos do dia a dia, voltados para debochar da própria burguesia, voltado para rir, para ironizar os costumes da própria burguesia. Então, a partir daí, lá na página 41, o primeiro texto que nós vamos analisar é um trecho da peça O Noviço. Opa, tem alguém esperando lá e a sala bloqueou, só um momentinho. É o trecho O Noviço, de Martins Pena. Antes da gente iniciar a leitura, vamos relembrar aqui quais são os elementos que compõem um texto teatral. Eu sei que é um texto teatral porque está voltado para o drama, ou seja, a ação, né? Está preocupado em encenar, em fazer com que o espectador tenha conhecimento daquilo que está sendo relatado por meio das ações dos personagens, por meio das expressões faciais dos personagens. Então, nós vamos lembrar como características aqui: foco na ação, personagens bem descritos, bem detalhados, por causa da representação. Tá gravando, não, gente? Tá sim. Tá sim, João. Então, dando continuidade aqui. Nós temos a presença de um elemento que é marca aí do texto teatral, a rubrica. Então, vamos lembrar. Rubrica aqui é para a gente as insinuações, vamos dizer assim, as identificações, na verdade, do que os personagens devem fazer, ou do que deve ter naquela cena, de como deve acontecer. Por exemplo, eu tenho aqui, ó. A cena passa-se no Rio de Janeiro, ou seja, está delimitando, está demonstrando para o espectador ou para quem está lendo o local onde a cena acontece. Florência entrando, ou seja, quem for fazer o papel da Florência tem que, nesse momento, entrar na sala. Do outro lado aqui, logo abaixo, né? Ambrósio vendo o relógio, então definindo o que que o Ambrósio deve fazer. A Florência, a parte. Esses elementos que aparecem para a gente aí, entre parênteses, ou podem aparecer em itálico, ou talvez em negrito, vão significar para a gente a ação que o personagem deve estar produzindo. Então, é o que nós vamos chamar aí de rubricas. Gabi, quer falar alguma coisa? Balançou aí, a mãozinha apareceu. Você quer falar alguma coisa? Gabi? Não? Vamos lá então. Eu tenho aqui um trechinho da comédia em três atos. Eu tenho bem definido para a gente quem são os personagens. Pessoal, vocês estão me ouvindo bem? Está tranquilo? O áudio está bacana? Ok. Então, eu tenho bem definido os personagens: ó, Ambrósio, Florência, sua mulher, Emília, sua filha, Juca, 9 anos, Dito. Ou seja, ele faz questão durante a peça de dizer que ele tem 9 anos. Carlos, noviço da Ordem de São Bento.
Rosa, a provinciana, a primeira mulher de Ambrósio, padre e mestre dos noviços, Jorge, José, o criado, um meirinho que fala, dois ditos que não falam, soldados de permanentes, etc, etc. Lógico que, como nós temos apenas um trecho da peça teatral, nós não veremos todos esses personagens. Mas eu quero destacar para vocês que toda peça teatral ela precisa ter essa introdução, que é para a gente um resumo, identificando quem são os personagens, como eles se chamam e qual o papel de cada um. Eu tenho, ó, Florença, que é mulher de Ambrósio. Então, já está dizendo para a gente, quando você começar a leitura, ou quando você começar a assistir a peça, já saiba que Florença e Ambrósio são um casal. Que Emília e Juca são os filhos de Florença. Então, nós temos todo esse resuminho, toda essa identificação no começo da peça teatral. Então, lembrar aí de todos esses elementos que definem o texto teatral. E, mais ainda, o foco é a ação. O foco é exatamente a forma como os personagens irão representar isso aí. Aí nós já passamos para a cena 2, né? Porque é só um trechinho. Entra a Florença. Aqui não tem tudo não, tá, pessoal? Então, eu peço que vocês acompanhem na apostila. Entra a Florença vestida de preto, como quem vai à festa. Aí Florença entrando. Ainda despido, senhor Ambrósio. Como vocês estão acompanhando, eu não vou ficar lendo Florença, Ambrósio, não. Vocês acompanham aí. Ainda despido, senhor Ambrósio? É cedo. São 9 horas e o ofício de Ramos principia às 10h30. É preciso ir mais cedo para tomarmos lugar. Ofício de Ramos é porque aconteceria na cidade, naquele dia, a procissão de Ramos, que é uma festa cristã. Então, é isso que eles estavam se preparando, né, para poder ir assistir, é para isso. É para tudo há tempo. Ora, dize-me, minha bela Florência, o que, meu Ambrosinho? Que pensa tua filha do nosso projeto? Ah, o que pensa eu não sei, nem disso se me dá, quero eu e basta, e é seu dever obedecer. Assim é, estimo que tenhas caráter enérgico. Observem que a conversa entre os dois aí baseia-se basicamente, vamos dizer assim, intrinsecamente, no fato de que ambos querem saber sobre como a filha, né, que é a Emília, se comporta com alguma posição, alguma decisão que eles tomaram. E a Florença diz o quê? Eu não quero saber o que Emília pensa, o que ela acha. Ela tem que fazer o que eu quero e acabou. E aí o Ambrósio diz, é verdade, você tem caráter enérgico, ou seja, você manda na sua casa, nos seus filhos. A Florença continua, né? Energia tenho eu. E atrativos, feiticeira. Ai, amorzinho. Aí observem que agora ela fala à parte, ou seja, se ela estivesse apresentando, ela falaria para o público e não para o Ambrósio. Que marido! Escuta-me, Florência, e dá-me atenção. Creio que ponho todo o meu pensamento em fazer-te feliz. Toda eu sou atenção. Dois filhos te ficaram do teu primeiro matrimônio. Teu marido foi um digno homem de muito juízo. Deixou-te herdeira de avultado cabedal. Grande mérito é esse. Pobre homem! Quando eu te vi pela primeira vez, eu não sabia que eras viúva e rica. E aí agora ele vira para o público novamente. Ou se sabia. Amei-te por simpatia. Eu sei disso, vidinha. E não foi o interesse que obrigou-me a casar contigo. Foi o amor que nos uniu. Aí a peça, né, o trecho que foi selecionado para a gente, encerra-se aqui. Mas já fica bem nítido para a gente, bem claro para a gente, a ironia e o deboche da peça. Por quê? Porque a ironia toda aparece nas palavras de Ambrósio. Ele diz para a esposa que a ama, que está com ela por amor, mas ao mesmo tempo ele diz para quem? Para nós que somos leitores ou que talvez estivéssemos na plateia, que ele o quê? Sabia muito bem que ela era rica e que na verdade amou, entre aspas aí, com interesse em quê? No dinheiro. Ou seja, há um deboche na fala dele, nas ações, e é para a gente uma crítica. A quê? E aí nós já passamos para a primeira pergunta. O que é criticado exatamente nessa peça? Quem poderia responder? Pode abrir o microfone aí e responder para a gente. O que é criticado exatamente aí? O interesse em quê, Fernanda? O interesse em quê?
no dinheiro da viúva, o interesse financeiro. Ou seja, lembrem que o projeto do romantismo é a ascensão social da burguesia. Lembrem disso? Estão lembrando? Então, pensar que o que o Ambrósio quer, na verdade, é ascender socialmente por meio do dinheiro que a Florença tem. Então, a crítica feita aqui é exatamente no casamento por interesse, ou interesse social, preocupação apenas com a ascensão social. Indique duas características presentes na linguagem utilizada pelo dramaturgo. Como é um texto teatral, quais são as duas características que a gente pode identificar aí na linguagem? Pensar que é uma comédia de costumes, que aborda um tema do cotidiano. Então, ficou bem claro para a gente que a linguagem ela é o quê? Simples, informal, ok? E feita o tempo todo manipulando ali as ações dos personagens com o uso das rubricas. Então, com relação à linguagem, a rubrica, Fernandinha, ela é uma característica. Você não cita ela como parte da linguagem, mas que ela é usada para definir a linguagem, ok? Mas você tem aí uma linguagem simples, informal. E uma linguagem repleta de coisas do cotidiano. Termos, expressões, nós teremos aí marcas de oralidade, né? Como, ah, tá, então, ah, ok. Que são elementos usados no dia a dia. Você tem aí, eu não diria figuras de linguagens, mas expressões de linguagens. Você conseguiu identificar alguma figura de linguagem aí? A não ser quando ele diz assim, né? Você é uma feiticeira. Ok, né? Metáfora aí, associando a imagem da personagem como alguém que o atrai. Ok, então. Aí pensar, então, numa linguagem com expressões do dia a dia, expressões coloquiais, marcas de oralidade, subjetividade, uso de algumas figuras de linguagens para representar o próprio personagem, ou caracterizar o personagem. Em muitos momentos, no decorrer de um noviço, a personagem dirige-se diretamente ao público da peça teatral. É exatamente naqueles momentos que eu comentei com vocês, né? De lado, ou falando mais alto, falando mais baixo. No texto, essa indicação vem expressa pela locução à parte. Qual é a função de tal recurso? E aí vocês podem colocar, são as rubricas que funcionam como um direcionamento para o comportamento ou as ações do personagem que está representando, do ator que está representando. Então, relembrando, qual é a função? São rubricas que funcionam como uma descrição, um direcionamento da atitude, do comportamento de quem está representando, do ator, né, ou do personagem. Ok, pessoal? Perguntinhas até aqui? Tudo tranquilo? Então, o que eu preciso estar atento aí quando eu estiver analisando uma peça teatral da época do romantismo? Como são comédias de costumes, nós teremos ali uma ênfase em coisas do dia a dia, questões do cotidiano. Nesse caso aqui, nós temos a aproximação, ok, Risa, a aproximação, ia citar agora, nós temos a aproximação do público o tempo todo com as ações dos personagens, porque quando ele diz assim, que o Ambrósio fala à parte ou para o público, né? É como se ele dissesse assim, o que eu estou fazendo, vocês que estão aí assistindo fazem também. Acham que eu não sei que vocês também têm esse interesse, né, financeiro? Então, quando ele diz à parte, ah, se eu não sabia que você era rico, quando ele olha para o lado e fala, ah, se não sabia que você era rica. Ou seja, eu sabia disso e vocês que são a plateia também. Porque vocês também têm essa preocupação em ascender socialmente. Então, há uma total aproximação, interação entre o personagem que está apresentando ali e o público que está assistindo. Então, pensem que são temas do cotidiano que serão criticados numa linguagem mais acessível, popular, repleta de marcas de oralidade. Ok? Logo depois, eu assinalei algumas questões para vocês estarem respondendo a partir da página 45. Aquelas questões que eu não fizer com vocês, vocês podem estar estudando depois, tá? Eu selecionei algumas que eu considerei mais importantes. E aí eu vou estar passando o gabarito para vocês. Por exemplo, a questão 1, vocês podem estar assinalando aí que a resposta é a letra B. Aí depois vocês podem estar estudando.
A questão 2 é uma questão discursiva, não tinha necessidade de estar fazendo. E eu marquei a questão 3, que é uma questão interessante, que vai abordar bem para a gente essa questão ali das produções da época, principalmente dos contos. Então, vamos lembrar aqui um pouquinho. O amor associado à morte é um tema bastante trabalhado na prosa ultrarromântica. Quando a gente fala de ultrarromantismo, pensar segunda geração romântica, que é o nosso poeta Álvares de Azevedo. A geração também é chamada de geração byroniana, devido à influência de Lord Byron. Ultrarromântica, o mal do século, porque os poetas morriam de tuberculose, né, e diziam que morriam de amor. Então, nós temos aí essa temática da morte que se sobressai. O corpo da amada estendido em lajes de cemitério ou o contato físico com jovens desmaiadas em um estado semelhante ao falecimento estão entre as cenas recorrentes dessa literatura macabra. Então, vamos pensar ainda que Álvares de Azevedo, que é o poeta da segunda geração, ele produziu, além das poesias, o teatro macário, que a gente viu toda aquela questão, né, do macabro, da presença do demônio, do satanismo ali, e Noite na Taverna, que a Risa comentou pra gente, que é exatamente também essa questão do ultrarromântico, né, do sombrio, daquilo que aproxima, né, o amor da morte, desse sentimento estranho, desse sentimento oculto, dessas forças malignas que aparecem o tempo todo demonstradas ali. E não esquecer que esse amor associado à morte, essa questão aqui do macabro, é uma corrente que vai ser representada no romantismo por Álvares de Azevedo. É uma corrente específica, uma linha de produção específica de Álvares de Azevedo. Nós não temos outros escritores que produzem dentro dessa linha de raciocínio, tá bom? Dentro dessa linha aí do macabro. Então, pensar que é uma característica do romantismo específica, né, da temática ali do ultrarromantismo, produzida e muito bem representada aqui no Brasil na figura de Álvares de Azevedo. Então, é específico. A partir dessa ideia, a gente responde a todas as outras questões que aparecem aí, as afirmações que aparecem aí. Fernandinha, pode responder para a gente a questão 3, justificando? Fernanda? Ok, vai rapidinho? Quando tiver ok, você pode abrir e começar. Nós temos aqui, pessoal, 5 afirmações. E eu pedi para que vocês estivessem marcando VOF e justificando. Ok, Fernanda? Vou começar a ler então, hein? Todos os textos em prosa escritos durante o romantismo apresentam uma atmosfera de mistério e terror. O que que você marcou? Falso ou verdadeiro? Oi, Fernanda. Ainda não. Oi. Acho que você saiu da reunião, Fernanda. Ok? Oi. Ainda nada. Agora sim. Ok. Pode falar. Oi. Questão 3, né? Tá ouvindo? Aham, uhum. Primeira questão, o que você marcou? Primeira afirmação. Eu coloquei falsa. Por quê? Porque se a gente analisar os tipos de prosa, tem a prosa urbana, indianista, regionalista, histórica, quebra essa afirmação, então eu descartei. Ok, e aí lembrar o que eu acabei de colocar para vocês, que essa corrente, essa literatura macabra, ela é típica, é uma linha de produção de Álvares de Azevedo, que é específico desse escritor aí. Ok. Nessa prosa, as histórias são contadas geralmente em terceira pessoa e o narrador compartilha o gosto pela morte com o protagonista. Verdadeiro ou falso? Eu marquei falso, mas eu fiquei em dúvida. Mas o narrador, ele não compartilha, ele conta. Ok, então... Algumas vezes tem a marca.
Ok, então se ele não só compartilha e conta porque ele vive aquilo ali, o narrador ele é o quê? Em primeira pessoa. Ok? Então nessa prosa, pessoal, as histórias são contadas geralmente em primeira pessoa. Para quem lembra do texto que nós lemos de Noite na Taverna e do comentário que a Risa fez sobre as obras no geral, né, sobre os contos, perdão, no geral, nós vimos que os personagens contam o que eles viveram. Então as narrativas são feitas em primeira pessoa. É, a entrega total à paixão, motivada pela impossibilidade de realização amorosa, já que a amada está morta, é um dos ingredientes desse texto. Ele é verdadeiro. Verdadeiro. Há sempre essa ideia de que ou a amada está morrendo, ou ela já morreu, ou ele sonha ainda com o espírito dela, ou ele tem o corpo dela ali, né, já falecido, os ossos, o cadáver, para ele poder estar tendo essa ideia do macabro, né, do sofrimento ali. Correto. Os contos macabros são narrados de modo relativamente objetivo, acompanhando o desejo do protagonista de sempre resolver o caso da morte de sua amada. Verdadeiro ou falso? Isso aí é falso, porque o desejo dele não é resolver a morte da mulher amada. Mas tem outra palavrinha aqui também que está errada. Ele não quer resolver o caso, ele quer o quê? Exaltar a morte dela, né? Mas tem outra Sim, ele palavrinha está aqui. sofrendo com isso. Oi? Ele sofre com isso, ele quer sofrer por causa disso. Mas quando ele diz aqui, ó, os contos macabros são narrados de modo objetivo, não são objetivos, são subjetivos. Tanto que o nosso narrador aqui é a primeira pessoa. Isso aí, ele é subjetivo. Ok? E a última, ataques de loucura, crises éticas e desejo de adormecer indefinidamente são algumas das válvulas de escape que aparecem como alternativas para a frustração da não realização amorosa do protagonista. Certo ou errado? Verdadeiro. Verdadeiro. Essa ideia de adormecer era a ideia de dormir para sempre, ou seja, morrer também. Já que a amada está morta, morrer para estar com ela. Ok? Essa fuga da realidade. Então, a nossa alternativa aqui é a letra B, não é isso? F, F, É, V, F, V. Ok? Obrigada, Fernanda. Logo depois, eu pedi para vocês estarem fazendo a questão 6, não é isso? A questão 4, a resposta é a letra D de dado, para quem quiser assinalar para estudar depois. E a questão 5 é letra A. Questão 6. Nalanda, poderia responder para a gente? Nalanda, poderia responder a questão 6? Pessoal, estão me ouvindo? Ok. Alice, pode fazer a questão 6? Posso. Vamos lá, então. Eu pedi para vocês justificarem também, né? Então, eu vou fazer o comentário aqui e passo para você responder. É, nós temos um textinho aqui retirado do romance O Guarani. Então, antes da gente iniciar a leitura, a gente já faz aquela reflexão. Guarani, José de Alencar, é uma obra indianista. Se é uma obra indianista, terá aquela preocupação em retratar os elementos da natureza, a exaltação do índio como herói, a relação entre índio e natureza, como se fosse uma simbiose, estão juntos ali, não dá para você separar, e a questão do nacionalismo. Tudo isso a gente já identifica quando eu olho aqui o nome da obra, o Guarani, que é um romance indianista. De um dos cabeças da serra dos órgãos desliza um fio de água que se dirige para o norte, engrossado com os mananciais que recebe no seu curso de 10 léguas, torna-se rio caudal. É o Paquequé, saltando de cascata em cascata, enroscando-se como uma serpente, vai depois se espreguiçar na várzea e embeber no Paraíba, que rola majestosamente em seu vasto leito. Disse-ia que, vassalo e tributário desse rei das águas, o pequeno rio altivo e sobranceiro contra os rochedos curva-se humildemente aos pés do suzerano. Perde então a beleza selvática, suas ondas são calmas e serenas como as de um lago e não se revoltam contra os barcos e as canoas que resvalam sobre elas. Escravo submisso, sofre o
O látego do Senhor. Não sei se vocês perceberam que nós temos aqui uma espécie de personificação. Parece que o rio se torna um personagem nessa cena também. O rio vai fazendo o percurso, vai meditando, né, Fernanda? Vai observando as coisas que estão ao redor. Então, o rio, ele interage com a paisagem e com os personagens que estarão inseridos aí, como se ele também tivesse um papel importante. Então, é um elemento da natureza que se destaca. Não é neste lugar que ele deve ser visto, sim 3 ou 4 léguas acima da sua foz, onde é livre, ainda como o filho indômito desta pátria da liberdade. Aí, Paquequer lança-se rápido sobre o leito e atravessa as florestas como tapir, espumando, deixando o pelo esparso pelas pontas do rochedo e enchendo a solidão com o estampido de sua carreira. De repente, falta-lhe espaço, foge-lhe a terra. O soberbo rio recua um momento para concentrar suas forças e precipita-se de um só arremesso, como o tigre sobre a presa. Então, nós temos aí essa descrição da imagem, da paisagem. É como se a gente fizesse um recorte, né, a toda uma natureza que é expressa, que é descrita aí. E nós temos o rio, que é o nosso personagem principal. No contexto da obra, a personificação da natureza. Pode ir lendo aí, comentando, Alice, o que que você assinalou como verdadeiro ou falso? Tá bom, eu marquei a D, no caso, né? Botei que a 2 é a certa. E a primeira afirmação é: descreve um cenário fiel ao ambiente natural. Eu marquei como errada porque eles fazem a idealização do ambiente. Isso, ao exagero, ufanismo, né? Então não é fiel, é a visão do escritor, correto. Sim. E a 3 antecipa as características determinantes dos dois protagonistas masculinos. Eu vou ter que estar errada também, porque eles colocam como primeiro plano a natureza do que a descrição dos protagonistas. Ok, e destacar ainda que o rio ele não está antecipando características, ele tem suas próprias características. Como eu disse, é como se ele fosse o próprio personagem nesse momento. Certíssimo, Alice, Certo. muito obrigada. De Correto. nada. Então, pessoal, a resposta aqui é a letra D, tá? Na primeira, nós marcamos como errada, porque o cenário não é fiel, há um exagero, há uma idealização aqui. E o rio, ele se torna um personagem. Ele não está antecipando, ele não é usado para demonstrar, para se associar aos demais personagens ou aos protagonistas. Ele é o próprio protagonista nesse momento. E a 2, que é a nossa correta, exibe toda a grandiosidade da natureza do país. Ou seja, há uma preocupação em, ao mesmo tempo que se descreve a importância do índio, né, no processo civilizatório, do índio que é visto como herói, mostrar como que a natureza está intrinsecamente ligada a essa força, a essa grandeza, a essa soberania do índio. Certo? A questão 7 era uma questão que eu pedi para vocês estarem justificando. E era uma questão que eu creio que algumas vocês ficaram assim, mas eu não li essa obra, como que eu vou saber? Então, assim, eu queria que vocês também estivessem pesquisando, procurando, lembrando algumas coisas que a gente definiu, para a gente estar entendendo algumas dessas afirmações. Quem poderia responder para a gente? Risa? Se tiver sem o microfone, só sinaliza para mim, tá, gente? Risa, tem como? Gabi? Gabi, tem como? Gabi? Yasmin? Ah, Gabi tem. Ok, vou esperar então, Gabi. Questão 7. Vamos lá então. Também eram afirmações para a gente marcar verdadeiro ou falso e está justificando aquelas que a gente considerar como falsas. Ok, Oi, Gabi? Carla. Ok. Aqui, eu marquei todas verdadeiras, menos a primeira. E a Então, não foi justificativa. todas, né? E a justificativa foi: no indianismo não era enfocado ações reais, e sim místicas. Calma aí, vamos por partes aqui. Nós só temos uma falsa mesmo, só que não é a primeira. Vamos lá. Pode deixar o microfone aberto aí para a gente ir acompanhando. No Tá bom. Brasil, o
O romantismo desenvolveu-se após a independência. Na Europa, com o ressuscitar do passado, o nativismo explorou figuras e cenas medievais. Em nosso país, com o indianismo romanceando as origens nacionais, o mundo indígena foi enfocado com heróis baseados em personagens e ações reais. O que que você marcou como falso aqui? Ela é verdadeira. Qual foi a sua dúvida? O que que você assinalou como falsa? Na primeira, É. eu coloquei que o indianismo ele não era enfocado em ações reais, e sim míticas. Tinha Então. meio que uma idealização. Mas aqui ele está dizendo, porque o que que acontece? O índio, ele é para a gente uma representação do cavaleiro medieval. Lembram disso que eu comentei com vocês? O índio, Sim. ele era uma representação do cavaleiro medieval. Então aqui diz assim: em nosso país, com o indianismo romanceando, ou seja, trazendo a ideia da exaltação. Então ele já colocou aqui: com o indianismo romanceando as origens nacionais. Então, essa ideia de exaltação aqui do índio, o mundo indígena foi enfocado com heróis, né? O índio foi apontado para a gente como esse herói bravo e forte, em personagens e ações reais. O que que são essas ações reais aí? Exatamente a luta, a conquista. Ele não está trabalhando com a questão da exaltação. Ele está dizendo aqui, ó, a ideia de romancear é você exagerar. Talvez vocês não entenderam esse termo que foi usado aqui. O indianismo romanceando, ou seja, exagerando as origens nacionais, o índio, ele teve o seu comportamento associado a ações reais. Assim como o cavaleiro medieval lutava para conquistar ali uma terra, para satisfazer, né, o desejo do rei e assim conquistar o coração da amada, o índio lutava para defender seu espaço, seu território, sua tribo, sua cultura, tornando-se assim herói. Foi isso que ele quis afirmar. Ficou claro agora por que que ela é verdadeira? Talvez vocês não entenderam o termo que ele usou aqui. Entendeu agora, Risa? Fernanda, que também tinha colocado. O indianismo, ele romanceou as origens, ou seja, ele exagerou. Então, a partir dessa ideia do exagero, o comportamento do índio foi associado a uma realidade ficcional ou não, mas uma realidade do cavaleiro medieval. Assim como o cavaleiro medieval representava a realidade naquele momento, o índio era o nosso herói no momento. Ok? Beleza. Aí pensem nessa ideia aí, quando nós estamos lá, eu estou romanceando a ação. Ou seja, eu estou exagerando, estou tornando aquilo perfeito, idealizado. Guardem essa expressão aí. Vamos lá, Gabi, para a segunda. José de Alencar na prosa criou uma galeria de heróis indígenas que se submetiam voluntariamente ao colonizador. Por exemplo, em O Guarani, Peri é escravo de Ceci e converte-se ao cristianismo sendo batizado. Em Iracema, o personagem Título se submete ao branco Martim, entrega que implica sacrifício e abandono de sua tribo de origem. O que que você marcou aí? Eu coloquei verdadeiro. Essa alternativa é a falsa. Por que que ela é a falsa? Vamos lá entender por que que é a falsa. José de Alencar criou uma galeria de heróis indígenas, ok, que se submetiam voluntariamente ao colonizador. De que forma? Eles iam lá e deixavam-se ser dominados. Pensa que Iracema, ela se submete ao amor de Martim. Mas ela não aceita as imposições culturais de Martim. Então a gente não pode confundir essa submissão amorosa com a submissão social e cultural. Então, quando diz Entendi. aqui que o herói indígena se submete voluntariamente, ou seja, eu sou herói, mas eu deixo de ser herói, a partir de agora eu aceito a sua cultura. Vamos pensar em Iracema, porque a gente teve aí a análise do romance, né? Esqueci até quem foi que comentou pra gente. Foi a Alice? Não, foi Fernanda, né? Que comentou pra gente sobre Iracema. Então, diz assim, ó. Em Iracema, o personagem Tito se submete ao branco, Martim, entrega que implica sacrifício e abandono de sua tribo de origem. Ok, só que ela se submete a Martim. Ao branco, ao poder do branco ou
amor ao sentimento. É isso que a Risa colocou aqui. Seria até contraditório com a questão do índio como herói. Se a gente observar aqui, ela aceita o amor de Martim, só que ela faz o quê? Ela abandona a sua tribo, vai viver com ele, mas ela não aceita se transformar numa portuguesa, em alguém civilizado. Eles continuam morando ali dentro da selva. E só para a gente, de curiosidade aí, Peri, ele não é escravo de Ceci. Em Guarani, o Peri, ele é de uma tribo indígena, que quando os espanhóis atacam a fazenda onde Ceci mora com a família, Peri, ele vê, né, da tribo, do local onde está a tribo dele, ele vê essa família sendo atacada e ele entra, né, em conflito, em confronto ali com os espanhóis e ele salva Ceci. Então, ele não é escravo de Ceci, ele não se converte ao cristianismo, como a própria Risa colocou. Se ele se convertesse ao cristianismo, ele perde a força dele. Por quê? Como índio, ele tem que lutar para manter seus ideais. Ele tem que lutar para manter sua cultura, para manter sua grandiosidade como herói importante dentro do processo civilizatório. Alguém que quer manter sua cultura viva. Deu para entender aí, pessoal? Ok? Certinho, Gabi, os demais? O tempo já avisou ali para a gente, né? Todas as demais afirmações, elas são verdadeiras aqui, tá? Falando sobre o Ubirajara, que enfoca uma fase anterior à colonização, é uma curiosidade interessante para vocês estarem assinalando, para vocês estarem lendo sobre o Ubirajara. Gonçalves Dias, que nos primeiros cantos ali, né, exalta a figura do índio. E também a questão ali de apontar o nativo como elemento importante, a exaltação do índio, que é a questão do indianismo da primeira geração, ela é muito bem representada por Gonçalves Dias. Ok? Certinho, Gabi? Muito obrigada aí, tá? Então, pessoal, a única que está errada é a segunda alternativa. E para a gente estar encerrando, a outra questão que eu passei para vocês foi a questão 8, de Noite na Taverna, que pergunta ali, né, o que é expresso pelas palavras desse personagem, né? O que que as entrelinhas nos deixam perceber? Noite na Taverna é aquele conto sombrio ali, né, macabro, marcado por esse ultrarromantismo byroniano. Então, nós temos aqui a resposta alternativa é o sofrimento de um amante poeta que durante toda a sua peregrinação não consegue realizar-se como homem. Isso fica bem claro para a gente quando ele diz aqui, ó, dela eu tenho uma rosa murcha e a fita que prendia os cabelos, mas dele, olhai, então olhe para mim. Enquanto da mulher eu guardei alguma coisa, dele, do poeta, não guardei nada, porque sou eu. Não tenho nada, estou aqui, ó, despido sem qualquer sentimento, não vivi, não aproveitei, com a alma fria, seca e vazia. Ok? Resposta letra E. Certinho, pessoal, até aqui? Dúvidas, perguntinhas? Então, vou estar encerrando. Aguarda só um momentinho que eu já vou falar com vocês, tá? Encerrando a aula.